Qual o verdadeiro sentido da Páscoa? Nesse dia, te convidamos a refletir sobre o seu real significado. Simbolismo da renovação da fé e da ressurreição, a Páscoa é a promessa da vida eterna. É a esperança para lembrarmos de um sacrifício que foi feito por amor. Ela vem repleta de momentos com sorrisos e união, que é para renovarmos a nossa gratidão. Também nos convida a compartilharmos a alegria com aqueles que nos cercam. Que nessa Páscoa, as famílias sapiranguenses possam viver a sua mais verdadeira essência, ao lado de quem se ama e fortalecendo laços. Uma feliz Páscoa!